Olá pessoal, esse é um vídeo sobre as narcisistas na terceira idade. A minha mãe narcisista oculta, ela é idosa, e muitas pessoas me escrevem pedindo: Virgínia, fala sobre narcisismo na terceira idade, sobre a vitimização das doenças. Passo perrengue com a minha mãe narcisista, não sei o que eu faço. Eu já tinha feito um vídeo falando da questão financeira e sobre ter mães narcisistas, né, na terceira idade. Se você não viu esse vídeo, clica aqui. Que lá eu dou algumas dicas, né, do que fazer, como se programar para que você não venha ficar numa prisão sem muros, tendo que cuidar da sua mãe narcisista na terceira idade. Bem, a minha mãe narcisista, ela adoeceu, já estou em contato zero há 10 meses. Eu não iniciei o contato zero após eu publicar o primeiro vídeo no canal sobre a questão da pedofilia do meu pai, e ela sumiu e nunca mais teve contato comigo. E ela adoeceu porque ela é diabética e ela não faz dieta. Ela fala que faz dieta, mas ela não faz. Eu tenho testemunhas de que isso é verdade. Minha filha é testemunha disso. Meu marido, as pessoas que convivem comigo, conviviam com ela, algumas sabem que ela não faz dieta. E a diabetes é uma doença séria e tem seus prejuízos. Né? Sim, inclusive pode levar à morte, sim. Quem tem diabetes e não se cuida vai pagar um preço. Uma hora a conta chega. E é o caso dela. Então ela adoeceu por conta da diabetes, né? Problemas nos pés, enfim, inflama seu corpo todo. Prejudica seu cardíaco, prejudica tudo. Corre até o risco de ficar cega. Ela não ficou cega porque ela fez cirurgia. E aí, quando um narcisista, uma mãe narcisista idosa adoece, começam os macacos voadores a fazer contato com os filhos, né? Eu, como sou filha única da parte dela, obviamente eu já esperava que quando ela adoecesse, iam me ligar. Porém, uns dias antes eu encontrei ela no comércio, ela estava muito bem, né? Minha simpatia, né? Fazendo piada, conversando com um e com o outro, ela estava normal. Quando ela me viu, ela começou a fazer piada, falar alto, né? Olha, eu estou bem, estou maravilhosa, estou sorrindo. E eu achei estranho, né? Minha tia ligou e falou assim: Virgínia, sua mãe não está passando bem. Ela esteve no pronto-socorro não sei quantas vezes na semana. Ela está muito mal. E ela disse que acha que ela vai morrer e que ela quer ver a sua filha para se despedir. Eu, nossa, que estranho, porque esses dias ela estava muito bem, estava rindo, contando piada. E que coincidência, né? Porque eu falei isso para minha tia. Eu contei no vídeo passado que ela armou para eu perder a minha filha, né? Para eu perder a guarda da minha filha. Porém, ela foi desmascarada e minha filha descobriu quem realmente ela é. Minha filha tem 17 anos, tinha uma ideia disso tudo, mas foi enganada por ela. E a máscara dela caiu e ela recebeu a notícia de que minha filha não ia mais morar com ela. E o processo lá no juizado tinha dado para trás. Então, ela adoeceu em seguida, porque ela tinha suprimento narcisístico, né? Quando um narcisista não tem contato zero, ele fica atrás de suprimento, igual um vampiro. E minha filha era um suprimento. Quando a máscara dela caiu para minha filha, o que que ela fez? Ficou doente. É isso que acontece com os narcisistas na terceira idade. Eles adoecem mesmo. Algumas vezes de propósito, outras não. Tem até uma vítima que eu converso, né, que ela é de São Paulo, e ela também filha de narcisista oculta, que a mãe narcisista dela oculta, após o contato zero, o pai adoeceu e ela tem outros irmãos. E aí a mãe narcisista ligou pedindo para ajudar, porque a mãe já é idosa e que não ia dar conta. Ela falou: "Liga para os irmãos, alguém mora mais perto". Aí ela mora em outra cidade. Ninguém foi socorrer e ela falou: "Não vou". O que é que aconteceu? A mãe narcisista dela foi parar no hospital, doente. Ela se despencou da de onde ela estava, porque nenhum dos irmãos foi ajudar. Ela é o bode expiatório. Foi lá, os médicos reviraram ela de cabo a rabo, a mãe narcisista dela. E resultado, o médico falou assim: "A senhora não teve nada. Não sei dizer o que a senhora teve, porque não apareceu nada nos exames". O famoso piti, né? E foi exatamente isso que aconteceu com a minha mãe narcisista. Quando ela viu que a máscara dela caiu e ela não teria mais suprimentos, ela fez essa jogada para minha filha ir lá visitar. Minha filha visitou,
voltou, né? Ai, coitada, mas já sabendo quem ela é, né? Então já foi mais fácil de estar remediando esse contato que ela teve com a minha mãe narcisista. E aí tá, passou uma semana depois, liga uma outra tia minha da capital falando: Virgínia, o que aconteceu entre você e sua mãe? Porque seu tio, um outro tio, não o esposo dessa tia, que é irmão da minha mãe narcisista, ele tá muito revoltado, seu tio, porque sua mãe passou mal aí e você não foi socorrer. Ela tá passando mal direto, você não foi socorrer. Que a filha dele, né, minha prima, teve que vir buscar ela, levar ela pra capital pra fazer exames, porque ela está muito doente. Ela quase morreu. O que que tá acontecendo? Porque sua mãe sempre foi uma mãe boa pra você. Aí eu falei assim: quem falou isso? Ah, foi seu tio fulano de tal. Ah, ele falou, ele tá revoltado comigo. Ele falou pra senhora que quando eu tinha 3 anos minha mãe ia trabalhar, eu ficava com a esposa dele, e a esposa dele ligava a máquina de furar e aproximava da minha cabeça pra eu parar de chorar. Isso ele não contou pra senhora. Ela: o quê? Isso é verdade? Eu falei: é verdade. Eu lembro. Minha mãe já contou isso para várias pessoas, rindo inclusive, achando engraçado, porque ela tem prazer no meu sofrimento. Só que para os outros, como ela vive reganhando os dentes, é simpática, ninguém percebe que ela está feliz por eu ter sido abusada psicologicamente por essa tia. A senhora sabe, né, minha tia, que ela tem toque e ela não deixava eu entrar na casa dela, eu tinha que ficar no frio, na varanda, chorando, que eu tinha pavor de pessoas, porque eu fui abusada sexualmente pelo meu pai. Então ela ligava a furadeira e eu durante muitos anos tinha traumas de barulhos. Isso ele não contou para a senhora, né? Ah, porque filho tem obrigação de cuidar de mãe, independente de tudo, é mãe, é mãe. Eu falei assim: olha, mãe é mãe e eu sou eu. E aviso a senhora para avisar todos os irmãos dela que eu não vou cuidar dela. Não vou. Se precisar de dinheiro, eu posso ter uma compaixão com o caso dela, ajudar com dinheiro. Agora, a minha presença, ela não vai ter, porque ou eu fico perto dela e adoeço, ou eu fico longe e vivo a minha vida com saúde, porque ficar perto dela e ter saúde, eu não consigo. E entre ela e eu escolhi eu mesma, tia. Então você avisa todos os irmãos isso. Quem quiser me processar, fica à vontade para me processar. Só que, desculpe a palavra, gente, mas eu falei exatamente dessa forma. Quem quiser me processar, me processa, só que eu vou jogar bosta no ventilador. Porque eu fui abusada, não foi só por uma tia, não. Teve tio meu que já fez barbaridades comigo. Tem muita gente envolvida. E quem quiser me processar, esteja preparado, porque eu vou jogar bosta no ventilador e vai cair bosta, vai respingar bosta em todo mundo. Falei isso e falei: avise a todos que eu não vou ajudar. Já conversei com a minha advogada, já tenho todas as provas cabíveis, de que eu não tenho sanidade mental para conviver com ela. Tenho provas cabíveis de que ela foi negligente comigo. Tenho provas de que meu pai era pedófilo. Tenho vítimas, amigas minhas de infância que foram vítimas dele. E não tenho como ajudar financeiramente também. Tenho como comprovar também que financeiramente eu não tenho como ajudar. Mas, se for necessário ajudar financeiramente, eu posso ajudar, mas a minha presença ela não terá mais. E contei algumas coisas, né? Do que ela fez, de que ela sempre foi narcisista e as pessoas nunca perceberam. Bom, vocês todos estão preocupados, né? Com a minha mãe narcisista, com as doenças dela, com o que ela tá passando e comigo. Ninguém nunca perguntou, vocês nunca acharam estranho que a minha mãe fosse visitar vocês e ficasse falando mal de mim? Alguém um dia veio fazer isso que a senhora está fazendo, me procurar e perguntar: ei, o que está acontecendo? Não! E os anos que eu perdi? Perguntei a ela. E os anos que eu perdi? E um ano e meio que eu fiquei encostado pelo INSS por causa da fibromialgia? E os anos anteriores a esses que eu fiquei acamada por conta da fibromialgia, proveniente de traumas e abusos? Alguém perguntou? Não! E o tempo que eu fiquei em depressão, e as vezes que eu tentei, quase cometi suicídio, as tentativas de suicídio, ninguém perguntou, falei com ela, ninguém perguntou, ninguém ouviam falar que eu era a ovelha negra da família, mas quem que me buscou? Quem que falou assim: Virgínia, você precisa de ajuda? Virgínia, tá ok com você? Ninguém.
Eu tenho vários problemas na coluna, eu tenho um tumor benigno na coluna, eu tenho cinco problemas na minha coluna. Eu não posso ficar em pé muito tempo, eu não posso ficar sentado muito tempo, porque eu fui adestrada a ser uma besta, uma trouxa. Trabalhei em uma fábrica onde a minha supervisora me botava na ala masculina e eu achava normal, peguei peso e acabei com uma coluna. Hã? E o transtorno bipolar? E as depressões do transtorno bipolar? E a euforia do transtorno bipolar? Os riscos que eu passei na época que eu tinha transtorno bipolar? O perigo que eu corri quando eu estava em crise de mania, a ponto de morrer? Hã? Cadê vocês? Cadê a família? Ninguém tava lá. Ninguém. Eu perdi 35 anos da minha vida. 35 anos, só voltei a estudar depois de muito custo, porque ela me sabotou, me tirou o direito de eu estudar na adolescência e me convenceu que eu não tinha como voltar a estudar, porque eu não tinha mais meu histórico, porque ela fez algo muito sério com o meu histórico. Sabe? Ninguém tava lá. Cadê vocês? Cadê a família, vocês? Hã? Só ouviram o lado dela por quê? Porque ela tem cabelo branco e ela é mais velha? Eu sou o quê? Um cachorro? Uma cadela? Um cão sarnento? Que não merecia alguém perguntar, ei, falar, ei, eu quero ouvir você, eu sou o quê? Hã? Quem é que vai me devolver meus 35 anos perdidos? Quem é que vai me devolver minhas noites de sonos? Como pessoas normais que eu não tenho. Eu melhorei, hoje eu não dependo mais de remédio nenhum. Mas eu não tenho sono de uma pessoa normal. Eu tenho estresse pós-traumático e eu fico em estado de alerta. Qualquer barulhinho, pronto, eu já me assusto. Eu já penso, é o quê? É o quê? Um susto me desencadeia uma enxaqueca. Eu falei com ela, eu falei, você sabia o que é enxaqueca suicida? Fui diagnosticada com enxaqueca suicida, que é a cefaleia em salvas. Tem 3 anos que todo mês eu entro em crise de enxaqueca. Estou tentando bloquear as crises com a medicação natural, porque eu estudei, porque médico nenhum descobre a causa e fala, é sintoma de estresse pós-traumático. Quem vai me devolver meus 35 de anos doente? Quem vai me devolver? Quem? Vocês vão me devolver meus 35 anos, parada no tempo, dependendo financeiramente dos outros? Porque eu não sabia nem quem era eu. Quem vai me devolver a saúde que eu nunca tive? A criança que vivia chorando. Vocês têm recordação de mim com uma madeira na boca chorando. Por quê? Vocês achavam normal uma criança chorar igual eu chorava? Hã? Ou vocês sabiam? Vocês sempre foram coniventes com tudo. E só a idiota aqui só foi saber os 35 anos. E ela, é, né, nesse caso, ela ficou calada, porque ela ia falar o quê? Ela não tinha que falar, porque ela não esperava ouvir o que ela ouvia. Ela é porque sua mãe, né, sempre cuidou de você. Eu falei, tia, dá roupa, dá uma cama para dormir, dá banho, dá comida, comprar remédio. Isso o orfanato faz. Pari. Minha cachorra pare, periquito pare, põe ovinho, pare qualquer animal pare. E dá roupa e comida, orfanato também dá. Ser mãe é mais do que parir e dar roupa e comida. E não foi o que aconteceu comigo. Ela não gosta de mim. A minha mãe narcisista não gosta de mim, nunca gostou. Sou vítima, sou fruto de um golpe da barriga, fracassado. Ela finge que gosta de mim, porém ela não gosta de mim e finge para todo mundo que gosta. Assim, depois disso, 2 dias depois, meu ex-marido, já falei com vocês aqui no canal que a gente tem uma relação super, né, normal. Ele ficou preocupado com ela e resolveu ligar, né, para saber do estado de saúde dela, porque parecia que ela estava morrendo, né? 2 dias depois que minha tia ligou. Ele ligou. E aí ele me ligou em seguida, falou assim, ó, sua mãe já tá em casa, ela falou comigo que tá bem, só vai voltar lá para fazer alguns exames. Ué, ela já tá boa? Já. Tava tão boa que logo depois de uns 2 dias, ela já tava cercando a minha filha na volta pra escola de novo, para fazer drama. Então, o que que ela fez? Todo esse vucu-vucu todo, pra chorar. Ah, sim,
Esqueci de falar, os médicos reviraram ela de cabeça abaixo, não encontraram nada, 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 nada. E quando ela falou, quando a minha primeira tia me ligou, falando assim: ah, ela tá achando que vai morrer, mas você sabe, sua mãe é pão dura, não quer gastar com o médico. Eu falei: olha, quem tá morrendo, tira até assalta banco, se for necessário, para poder salvar a vida. Quem tá com pão duragem não tá morrendo, não. E aí, ela já estava boa, só foi um piti, o médico não encontrou nada, e eu sei que ela vai fazer isso outras vezes. Porém, ela ficou rápida, ficou boa rápido, por quê? Porque ela recebeu a notícia de que eu não iria me consolidar, e não iria ligar perguntando, não iria visitá-la, não iria incentivar a minha filha a visitá-la. Ela viu que o golpe da doença não ia dar certo, o que aconteceu? Ela ficou rapidamente boa. Ela deve estar agora, né, tranquila, desistiu? Não, gente, as mães narcisistas, elas não desistem. Certamente depois disso ela já se programou, já está plantando sementes em todos os lugares que ela vai, como a vida inteira ela fez contra mim, contra meu marido. E deve estar por aí se vitimando e preparando mais uma armadilha, mas que em nome de Jesus vai ser derrubada novamente. Então as mães narcisistas na terceira idade, elas agem desta forma, elas utilizam muito da doença para querer se vitimizar, para culpar, né? Eu esqueci de falar disso também, e culpam sempre as filhas das doenças. Ela diz para todo mundo que o problema dela é diabetes emocional. Pois é, não é porque ela enche a boca de porcaria, não. É tudo que a nutricionista fala para ela não comer, ela come. E fala que não come. E é isso que elas fazem, elas culpam as filhas por todas as doenças. Já vi 1 milhão de relatos assim, elas fazem isso. Então esteja preparado para as doenças. E muitas vezes vai ser fingimento mesmo. Não se desespere. Porque vaso ruim demora em quebrar. A gente sabe que elas têm saúde de dobro. Sei, acho que vive tanto, que eu acho que é Deus que permite viverem tanto para se arrependerem do que fazem, né, e terem a salvação eterna. É a minha única explicação. Porque vaso ruim demora em quebrar. É, a questão financeira, judicialmente falando, isso que eu falei, né, a minha advogada já me alertou, porque muitas vítimas se desesperam pensando que realmente existe uma lei, Estatuto do Idoso, que os pais não podem ficar desamparados na terceira idade. Só que se você teve um pai pedófilo, se você teve uma mãe perversa, você pode comprovar isso diante da lei, de que você não tem condição psicológica de ajudar um ser desse, um ser perverso desse. A lei te ampara também para isso. Vá na defensoria pública, contrate um advogado e guarde provas. Esteja sempre munido de provas e testemunhas, pessoas, amigas que possam testemunhar a seu favor. Eu tenho, porque eu tenho amigas, mais de uma inclusive, que sofreram abuso por parte do meu pai. E também tenho vizinhos, né, algumas pessoas, pouquíssimas pessoas, mas tenho que conviver um pouco com minha mãe narcisista, e sabem que ela não gosta de mim e que ela já tentou roubar a minha filha 2 vezes. Então tenho sempre essas provas, porque se de alguma forma ela te processar ou algum parente vier te processar, você tem respaldo também diante da lei, de que, claro, existe a lei do Estatuto do Idoso. Não é à toa que tem tantos idosos aí em casas de repouso. Lógico, muitos estão ali injustamente, né, que foram abandonados por seus filhos, que foram seres bons, né, mas tem muitos que estão ali porque agiram perversamente, estão pagando o preço com a solidão. Então é isso, gente. Se você tem alguma dúvida que eu possa responder ou que eu saiba, comente aqui embaixo, tá bom? A gente se encontra no próximo vídeo. Um beijo, tchau.